Zeik Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeik.com.br. Zeik, the best of beach tennis. Play better. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis. E chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Thank you.
Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Mais controle, mais conforto e mais potência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip e jogue com a gente. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo! EITF BT 400 Spirit Beach, aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro, Alagoas. Então, seja muito, muito bem-vindo! Fase 8. Oitavas de final para fechar aí praticamente as oitavas e depois a gente parte para as quartas e um jogo daqueles, hein? Um jogo de arrepiar, tamanho equilíbrio que nos espera. Alan Oliveira, João Wisinger enfrentando aí Diogo Carneiro e Fabrício Neis. Eita, olha aí, hein? Prenúncio de um baita jogo para começar os trabalhos aí neste dia de sexta-feira, oitavas de final. Lembrando que você participa, você interage conosco durante toda a nossa transmissão. Nosso chat ao vivo está on, hein? Está on para você se manifestar. Diga aí a cidade de onde você acompanha, para quem que você está torcendo, enfim. Se manifeste, hein? Estamos esperando aí a sua mensagem, a sua saudação, a sua participação aqui conosco. E o jogo é tão bom que é o seguinte, ó, trouxemos Evandro Rufino, hein? Evandrão, mas não vou ficar de fora nessa, mas nem a pau, vou chegar com vocês, vou colar na grade com você, Salomão, ele tá aqui comigo, é isso, Evandrão, boa tarde. É isso aí, galera, boa tarde, vamos que vamos para esse grande jogo, vamos começar aí já, que os atletas estão sendo anunciados, é aquele card de responsabilidade, Renan Saroli, solta o card aí pra gente falar quem que vai ser esse confronto, começando aí com ele, Fabrício Neis, idade 32 anos, nacionalidade brasileiro, melhor rank 79, atual 79 do mundo, raquete Compass, títulos, ITF tem 3 títulos na conta, o último título foi o BT50 lá em São Paulo, o BT50 da HIIT, aproveitamento 65%, característica principal, saque e regularidade. Esse é Fabrício Neis, o nome da fera. E seu parceiro, jogando ao lado dele. Coloca na tela aí, vamos ver quem que vem. Vem aí, grande Diogo Carneiro. Idade 28 anos, nacionalidade brasileiro. Melhor rank 7 do mundo, atual 50. Raquete BT Stores. 18 títulos. Último título aí, BT50 Belo Horizonte, aproveitamento 71%, característica, saque e entrada. Esse aí é o atleta Diogo Carneiro. E aí vão enfrentar aí João Wisinger, 37 anos, brasileiro, melhor rank 14 do mundo, atualmente 19. Ele é atleta que usa raquete Zeke, nosso patrocinador aqui, um abraço a todos da Zeke. 8 títulos ITF, o último BT200. Nos Emirados Árabes 2023 e aproveitamento 75%, característica saque e smash. Seu parceiro Alan Oliveira, 28 anos, brasileiro, melhor rank 6 do mundo, atual número 7, raquete Vision, 12 títulos, BT200 também lá nos Emirados Árabes junto com o João Wisinger, aproveitamento 76%, saque e constância. Esse é o atleta Alan Oliveira, menino de Deus. E por aqui é play, meu amigo Fábio Salomão, é contigo, vai no comando que eu só vou aqui te auxiliando. Bom, Evandrão, tá aí, currículo, hein? Pesado, currículos pesados dos 4 atletas no serviço aí, portanto, Alan Oliveira, sacando aí em 0-15, hein? Começo de jogo pra você que se liga aqui no Play BT. Vamos lá pro serviço aí, o segundo do Alan Oliveira. Ontem fiz a transmissão aí de Alan Oliveira e João Wisinger, jogaram ali na quadra número 5, enfrentaram na primeira rodada, Matheus Belo e o seu parceiro, o Ivan Sirovic.
tiveram aí uma boa performance, não fizeram o melhor jogo da vida deles, mas conseguiram vencer a partida. Vamos ver se ele vem num nível um pouco mais hard aí, Alan Oliveira e João Vizinho aí, porque João, Diogo Carneiro aí e Fabrício Neis aí, dois atletas altos aí, pode complicar a partida com certeza, viu, Fábio Salomão? Bom, Evandrão, ficando na rede aí o serviço do Alan, 15:30. E do outro lado, o Diogo Carneiro e o Fabrício Neis venceram aí Tremura e Colânia, né? 6-0, 6-3 ontem também. Sobraram, hein? Nesse jogo. É, o Colani falou que sacaram demais a dupla e tiveram muitas dificuldades na questão do saque dos atletas aí. Então, mostrando aí a característica de bons sacadores, tanto o Fabrício Neis e o Diogo Carneiro. 30 iguais. Já somos aí 1.300 pessoas conectadas no nosso YouTube. Manda seu recado da cidade que vocês estão nos assistindo, porque hoje é sexta-feira. Hoje sextou, meu filho. Já passou de meio-dia. Já passou de meio-dia, então tá liberado pra galera tomar uma gelada, hein, Fábio Salomão? Já tá na hora, já. Já tá liberado. Depois do meio-dia. Na hora. Agora são 14 horas e 27 minutos. Isso, 29 graus é a temperatura, hein? Aqui na Praia do Francês, em Marechal Deodoro. Fica na rede aí o serviço do Alan Oliveira. Com isso temos 40 iguais, Evandro. Primeiro, hein? Rapaz. Chama! Fogo no parquinho, senhoras e senhores. É ponto decisivo aí do game. Ou se complica ou se consagra aí o Alan Oliveira. Vamos nessa. Bela bola, hein? Bolão. Ótimo forehand ali. Achou uma avenida ali na paralela. Sentou a mão para matar o ponto aí. Abrir o jogo em 1-0. Exatamente, e no nosso Instagram, a Jararoga também está no comando lá, fazendo transmissão de um bom jogo lá entre André Barani e Nikita Burmark, enfrentando ali pegar exatamente o nome, que é o Jair Amintas e o seu parceiro, deixa eu pegar aqui para vocês, o parceiro do Jair Amintas, deixa eu atualizar aqui, para passar a informação correta para vocês, Gabriel Padilha, isso aí, exatamente, Gabriel Padilha e Jair Amintas estão enfrentando André Barani e Nikita Burmark. Daqui a pouco a gente vem com informação da quadra número 2 ali, diretamente ao vivo com o Janarô, que está no comando do nosso Instagram também. Quem quiser assistir essa partida, fica à vontade para acompanhar por lá também, Fábio Salomão. Show, show, é isso aí. Daqui a pouco a gente divide a tela aqui também, para mostrar um pouquinho lá. Vamos ver se a gente consegue fazer o contato aí com a Janarô também, para dar a impressão dela desse outro jogão, hein? De beat tênis para você que se liga aqui no Play BT. No serviço agora aí o Fabrício Ney. O Fabrício Neis sacando aí em 0-1. Vamos lá, subindo a bolinha pro Fabrício. É, e aí levantou a bola ali o Diogo Carneiro. E aí o Alan não perdoa, né? Esmechou ali. Cruzado para matar aí o ponto. 0-15. Serviço aí do Fabrício não passa, fica na rede, 0-30. Resenha pré-saque um pouquinho aumentada ali, né? Diogo Carneiro já para um pouquinho para quebrar o ritmo ali, troca uma ideia com o Fabrício, 0-30, vamos nessa. Yes, a bola, João Vizinghe, que beleza, belo lobby, hein, estavam trabalhando ali a curtinha na rede, né, vários drop shots ali, de repente o João encontrou esse lobby fundo de quadra ali, Fabrício não conseguiu chegar, 0-40, quatro chances de quebra aí para a dupla João Vizinghe e Alan Oliveira. É, começando bem ali, com uma boa oportunidade agora para quebrar o serviço do Fabrício. Fabrício que é um excelente sacador. E começar com uma quebra é sempre muito bom. Acelerada que deu, Diogo. Eita! Porteirão de rede, né, Evandro? Porteiro da rede. Porteiro da rede.
fez uma acelerada, fez duas e finaliza o ponto. Cara crachá. Deu bom pra ele. Deu bom. 15:40. Aí subir a bolinha aí pro Fabrício Neis, pra você que se liga no Play, BT. Alan! E saiu no sorriso ali, né? Comemoração, vibrou ali com a galera. Baita defesa, hein? Com nojo, hein, Alan? Olha! É, foi bem demais, travou bem a raquete ali no backhand. Essa bola volta e aí o Diogo não tem o que fazer, porque é paralela aberta. E tá aí o serviço quebrado, abre em 2-0. E quem vem pro saque agora é o João ou é o Alan? É o João, né? É o João, Alan. O João Wiesner vem pro saque. É isso. Vamos nessa com o João. João Wiesner vem aí sacando em 2-0. Sacando ali para cima do Diogo e a bola não volta, hein? 15-0. Rainan, temos cupom Zeik, né? PlayBT20 para você fazer e João, a atleta sua Zeik, viu? O Salve Salomão, atleta Zeik aí, ó. Zeik Beach Tennis. Grande João Wiesner. Comemorar o saque aí do João, né? PlayBT20 para você curtir aí as suas compras e no final você usa PlayBT20 para ter aí 20% de desconto. Tá aí QR Code na tela para te levar direto lá pro site da Zeik. Aproveite aí a promoção, hein? 15 iguais. O Alan quebra um pouquinho aqui o ritmo, né? Conversa um pouquinho mais ali do que o normal com o João. Agora sim tá liberado o João aí pro serviço. Vamos nessa, subindo a bolinha para ele. E aí, não posicionou legal ali a raquete de bola. Teoricamente, tudo na teoria, né, Evandro? Teoricamente fácil ali. A gente sabe que lá dentro a coisa, né? Tudo pode acontecer. A conversa é diferente. A conversa ali dentro é diferente. Ali é complicado. 30-15. Variou ali o serviço, jogou ali pra cima do jogo da devolução. Foi lá pra cima o João. E a bola do João não passa. Fica na rede, hein? 30 iguais. Terceiro game aí. Um pouco mais disputado que os anteriores. Apesar que a gente teve um fogo no parquinho aí, logo de cara, né? Logo de cara, tiramos 40 iguais aí. Quem levou a melhor foi o Alan, com aquela boa acelerada na paralela. Boa, Fabrício! Lobby ali pra cima, Dona Oliveira não conseguiu chegar pra virar aí no dentro do game, né? E pressionar aí o serviço do João Wiesner. 30-40. E vamos ver se Fabrício Neis e Joe Carneiro aproveitam essa oportunidade aí. Um excelente lobby executado pelo Fabrício. Boa devolução do Diogo, curtiu o drop shot ali do Fabrício Neis, e a bola do João Wiesner não volta, serviço quebrado, devolvido aí, o João Carneiro e o Fabrício Neis diminuem aí. Vamos dar um pulinho lá na quadra número 2, Janaroca tá acompanhando o jogo aí, Barani, Kita, Jair, Gabriel, e vamos ouvir um pouquinho aí da Jana que tá acompanhando esse jogo direto pelo Instagram do programa PlayBT. Tá, venceram o primeiro set por 6-2, estão liderando também o segundo set por 2-0. E agora, Gabriel Padilha e Jair Amintas tentando a recuperação aí, 30 iguais. Boa, Jana, boas informações aí nesse segundo set aí, acontecendo na quadra número 2 ali. Padilha, volume rolando. Lobby do Nikita pra cima do Gabriel, faz a entrada, o Jair Amintas, uou, que ponto, senhoras e senhores, pede desculpa aí o Jair, mas vibra muito, o ponto era importante, é o game que coloca eles no segundo set, né, Miguel Pérez?
Então, realmente é importantíssima essa confirmação do Gabriel. 40-30 chances de confirmação. Boa, boa. Ó, oh, Miguel Pérez nos comentários. A culpa é sua, né, Vandro? Jean Arouca narrando o jogo, meu. Que faz, hein? Que tá voando, faz. Tá voando. Tá voando. Tá deitando aí a Jean Arouca. Então é isso. Fica o convite, né? Aqui no YouTube estamos aí com o Alan Oliveira e João Wiesinger enfrentando o Diogo Carneiro e o Fabrício Neis. E lá no Instagram, programa PlayBT com a Jean Arouca acompanhando aí. Jogaço, hein? Barani e Kita enfrentando aí Jair e Gabriel. Nos comentários ali do Miguel Pérez, hein? Dois instagramáveis por ali. Dois instagramáveis, exatamente. Boa, vamos nessa no serviço aí. Diogo Carneiro abrindo o quarto game para você que se liga aqui no PlayBT. E acaba ficando ali na rede 0-15. O Rainan, coloca na tela pra gente aí cupom TOF também, parceiro PlayBT, porque tá com uma promoção bem legal também, né? Os combos já com 15% de descontos no site. Se você usar PlayBT aí no final da sua compra, você tem mais 15% de desconto, hein? Então, QR Code na tela para facilitar o seu acesso, a sua chegada lá no site da TOF, parceiro aqui PlayBT. É, porque é TOF, meu amigo, é top, ainda mais nesse calor aqui. Os atletas aqui transpiram bastante, então usar TOF realmente faz a diferença, faz a melhor performance e produtos de altíssima tecnologia que tem a TOF aí. 15 iguais. Você vai participando aí, vai interagindo conosco, chat ao vivo te esperando, hein? Manda sua mensagem, manda sua saudação. Daqui a pouquinho o João Evandro já tá ligado aqui já, ó. Tá se ligando aqui, hein? Agora é a hora de você falar que o Evandro já tá na hora aqui, ó. Já vai ler sua mensagem aí. Vamos nesse serviço aqui com o Diogo. A bola curtinha ali do Alan Oliveira. E aí a defesa do Diogo vai pra fora. E aí, Evandrão, galera, tá aí? Tá animada? Ah, a galera tá por aqui. Muita gente assistindo. A galera mandando vamos time. Ricardo Guimarães tá por aqui. Moisés Cardoso também. Maicon Marino nos acompanha diretamente de Rolândia. Nos assistindo aqui. Temos também aqui, quem mais tá por aqui? Simone Bezerra, obrigado pela audiência. Daniela Barcelos nos acompanhando, Camila Dias, muita gente aqui na audiência do PlayBT. Tá bombando, tá bombando. A Tânia Gomes, Shape por aqui e segue o jogo por aí, Salomão. Boa, olha só que bolão que chegou ali na rede, colado na grade ali, o Diogo Carneiro. 30 iguais, 14 minutos de partida, hein? Estamos aí no quarto game. Muito calor aqui na Praia do Francês. Temperatura na casa dos 30 graus, né? E lá dentro a gente sabe que a coisa é um pouquinho pior. Sensação térmica lá geralmente mais sobe alta. Sobe um pouco, né, Fábio? Sobe um pouco ali a sobe. Sensação térmica aí, muito quente. Eita, Fabricião! Beleza, que tapa, hein? Que tapa, hein? Deu um tapa ali, ó. Olha que categoria, quer ver? Olha o replay. Maravilha, ó. É, não teve jeito não, pegou no contrapé o João e o Alan Oliveira aí, muita qualidade, Fabrício Neis aí. 40-30, ó. Chance pra confirmar aí, game point nas mãos aí do Diogo. Concentração total aí do Diogo, né? Sabe da importância aí desse ponto, ó. Vamos nessa. Para a bola fora, hein? Eu tava quase cantando um ace aqui na quadra central, mas essa bola passou perto, mas foi pra fora. Com isso, 40 iguais, é fogo no parquinho. Segundo. Eita. 40 iguais, Salomão. Segundo 40 iguais a partida, hein? É o segundo, hein? Ou confirma ou tem o serviço quebrado, Diogo Carneiro, ponto decisivo aí no game. Belo saque na 3, olha como ele vibra, né? Vibra demais ali o Diogo Carneiro. Bom saque, a bola não volta, confirma aí o serviço 2-2. Então temos um 40 iguais para cada lado, correto? Um 40 iguais para João e Alan, um 40 iguais para Diogo
e Fabrício Neis. Então tá tudo no equilíbrio, o placar também tá todo equilibrado, 2x2. E começaram aí abrindo 2x0, mas Diogo e Fabrício já encostaram aí. Realmente um jogo aí que eu acredito que vai ter muito, vai ser muito igual. Duas duplas boas aí, apesar do Fabrício ser, tá sendo, começando agora a correr o circuito mundial, mas um atleta de muito talento, tem muita qualidade, então já consegue já entrar em alto nível aí na competição, fazer frente a esses atletas. Fez a final, né, Indaiatuba, né? Fez final em Indaiatuba. Chegou bem também, jogou bem muito. Demais. Falamos muito bem do Fabrício. Disparou no ranking, né? Subiu muito, já é 79 do ranking, já é não, top 100. Não foi de escada não, né? Olha não. Que defesa do Diogo! Que beleza de bola, só que a do Fabrício não voltou, hein? Merecia, diga-se de passagem. Não foi de escada não essa subida, foi de elevador, né? Foi rápido, ligeiro. É um foguete. Arrebentou aí Fabrício Neis, grande Fabricião. Tem um recadinho bem legal aqui, dá pra vocês, ó. Do nosso parceiro, a CN Construtora, que está com o empreendimento Brava Ocean, lá em Itajaí, Santa Catarina. O empreendimento Brava Ocean, que tem como diferencial as quadras de beach tênis, hein? É, para quem gosta, tá aí QR Code para você conhecer aí o Brava Ocean. Valeu, um abraço para todos aí da CN Construtora. As meninas ali, Jana Arouca ali fazendo as transmissões, jogo pegando fogo lá de André Baran. Beleza de bola aí do Diogo, hein? Pra entrar aí um pouquinho nesse game que tava sendo dominado aí pelo João e pelo Alan. Tava 30-0, agora temos aí um 30-15. 30-15, novamente, volto a dizer, jogo muito equilibrado, jogo bem estudado, jogo no detalhe. Hoje em dia o beach tennis não tem mais aquela pressa para sacar, aquela pressa para executar logo os golpes. Então é todo um jogo estudado, cadenciado, pensado. E assim seguimos, sabe, Salomão? Boa. Bolão ali do Diogo, hein? Fez o Alan correr ali pro fundo de quadra e a bola não volta. 30 iguais. Equilibradíssimo, Evandro. Se liga no placar, ó. 30 iguais, 2x2. Tudo igual. Pra onde vamos, hein? Ninguém sabe. Tá tudo combinado, é chute, e nada, né? Resolvido por aqui, viu, Salomão? Tudo combinaram, mas não resolveram nada. É isso aí. Então vai lá em cima o Fabrício, defesa do Alan. Vai pra fora. E com isso, break point, hein? Chances de quebra aí no serviço do João Wiesinger. 30-40. Um jogo duríssimo ali pro Alan e pro João. O Diogo, atleta cascudo, tem muita qualidade, tem experiência. Aí junto com a performance, com o talento do Fabrício ali, fica uma dupla muito forte, uma dupla muito perigosa. Olha essa acelerada aí na 3 ali que deu Alan. Tivemos um duelo de espadas ali, ó. Se liga, Evandro. Ó, touché. Touché. 40 iguais, mais um, Evandro. Anota aí, ó. É só fogo no parquinho hoje, hein? Terceiro, hein? Terceiro 40 iguais. Vamos ver quem leva esse daí. Tá 1x1 de 40 iguais aqui nesse lindo torneio aqui no Pure Beach. E com a galera chamando, vamos nessa, subindo a bolinha aí pro Alan. Acelerou, vai lá em cima, belo smash, defesaça do Diogo, João Wiesinger, cola na grade, senta a mão, bota pra baixo, ela bomba na quadra central, bem, que beleza de bola, hein, Vandrão, que beleza de bola, confirma o serviço aí, portanto, João Wiesinger abre 3x2 e a gente vai por um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT, seu canal do Beach Tennis. É multime. Bora. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Muito bem, estamos de volta. Sexto game, hein? Sexto game. Olha o placar aí. 3-2, tá justinho. Já tivemos 3-40 iguais. E o jogo tá bom. O jogo tá bom, galera. Tá bombando. Tá com a gente aí, TFBT 400. Aqui, Piri Beach, em Marechal Deodoro. Estamos na Praia do Francês. Aliás, eita, que lugar maravilhoso, hein? E com essa orla revitalizada aí, Cacau Filho, o prefeito, mandou bem demais aí. A gente parabeniza. E a Rua Gastronômica? Né? Vocês estão lá hospedados na Rua Gastronômica. Tá, lá é demais, hein? É. Lá de noite parece dia lá, Evandrão. Que isso, toda iluminada lá. Coisa linda, coisa linda. Boa. E o... Não podemos esquecer também do organizador do evento, André Macena, aí também, né? Que caprichou, né, Evandro? Ah, tá bonito o torneio isso. André Macena sempre na qualidade, já é tradição os torneios dele. É muito aguardado, porque sabe que tem muito capricho nos eventos do André Macena, que é o Piri Beach. Boa, baita estrutura que ele montou aqui pra gente. Quem ganha com isso são os atletas, nós da imprensa e, evidentemente, o público aí também presente. Que ontem à noite aqui lotou, né, a quadra central. Agora o público tá chegando, tá calor ainda, a galera tá curtindo a praia, mas daqui a pouquinho vão vir pra cá, porque o bicho vai pegar, a chapa vai esquentar hoje ainda, hein? A começar por esse jogo aqui, ó, o Fabrício Neis, ó, sacando pressionada em 0,40, vai lá em cima, o Diogo Carneiro fica na rede, serviço quebrado do Fabrício Neis. Fernando Staroli, temos imagens do nosso escritório é na praia, cadê a imagem, cadê o mar aqui da Praia do Francês, esse lugar paradisíaco aí, quero imagens, temos imagens, Renan, só olha aí que maravilha, ó, a Recife ali, deixando uma piscina natural essa Praia do Francês em Salomão. Aqui é espetáculo, hein? Coisa linda, hein? Maravilha, né? Maravilha. Bom demais. Meu Deus. Minha esposa pede pra eu mandar vídeo toda hora pra ela daqui. Manda vídeo. Faz uma live aqui, né? E aí eu fico mostrando pra ela. Já quer vir pra cá, já, Evandro. É isso aí. Vou ter que gastar, hein? Vou ter que gastar agora. O hotel oficial aqui do torneio, Ponta Verde. E tá tudo certo. Hotel bom demais, estamos hospedado lá. Coisa linda. Já vou ter que gastar aí pro resto do ano. Mas vambora. Vale a pena, a patroa merece. Bora, vamos nessa, no serviço aí. O João Wiesinger sacando em 4-2, hein? Eles têm uma quebra aí à frente. E é um momento importantíssimo para eles aí, porque se confirmar, eles abrem 5-2, né? E aí caminham aí para definir o set. Mas tá com problemas aí o João, hein, Evandro? 0-30, ó. 0-30, o famoso encosta ou dispara. Vamos ver ali, 0-30 aí. Nesse momento, parecendo que vai tá indo mais pro lado do encosta do que pro dispara, mas o João é um bom sacador aí, daqui a pouco encaixa aí dois, três saques com excelência, acaba fazendo a diferença. Bora lá, João, no serviço. E a bola foi para fora, em 0,40, 0,40, chances de quebra aí para Fabrício Neis e Diogo Carneiro. E aí a resenha pressar que aumenta um pouquinho mais ali, né? O Alan já encosta para ali para quebrar o ritmo, para dar um tempinho. Para dar mais tranquilidade ali pro João. Vamos nessa, vai subir a bolinha aí pro João, para você que se liga no Play BT. Linda devolução do Diogo, hein? No pé ali do João, que não consegue mandar essa bola de volta. Serviço quebrado, devolvido. 4-3 ainda na frente aí, João Wiesinger. E o Alan Oliveira. Vamos para um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT. Seu canal. O Beach Tennis. Vamos, time. Bora.
Muito bem, estamos de volta. ITFBT 400 Pure Beach, Praia do Francês, Marechal Deodoro, Alagoas, do Brasil para o mundo, para você que se liga aqui no PlayBT, no serviço aí. Diogo Carneiro, hein, sacando em 3-4. Devolução do João na rede, já abre 15-0 aí o Diogo. Ó, tá rolando o sorteio de uma raquete Sunset Strips da Kona e também uma raqueteira, hein, Kona Colors. É, você não pode perder, hein, regras no Instagram aí, tanto do programa PlayBT quanto da Kona. Vai lá e participem, sorteio será no dia 17 de abril. Fica na rede aí o Diogo Carneiro, 15 iguais. Bola do João, devolveu a maldade ali o Fabrício, depois acelerou! E aí o Diogo Carneiro não perdoa, hein? É, você vê a preparação do ponto ali, ó, nesse smash do Fabrício, ó, smash muito difícil, ele coloca muita rotação, como ele preparou esse ponto aí pro Diogo, né, que Diogo é atleta alto, fazendo aí uma combinação perfeita, smash rodar, essa bala automaticamente flutuou e o Diogo chega finalizando aí, mas toda qualidade e mérito aí também no smash do Fabrício Neves. Canhoto, né? Canhoto, faz essa bola rodar ao contrário. 30-15. O Fabrício tropeçou ali, né? Ele tava chegando na bola, ó. É, ele foi na maldade ali tentar essa curta pra cima do... Essa bola. Não, olha. A bola anterior, ele poderia ter colocado um pouco mais de potência nessa bola. Ele fez a opção de chamar na curta, mas esse tipo de curta tão alta assim, é difícil de ganhar o ponto contra esse, nesse nível do que estão jogando aí, tanto do Alan quanto do João. Aí o Alan falou assim, bom, já que você tentou na maldade, então receba lá, ó, receba lá. Toma. Essa bola, ele devia ter acelerado. É. Entendeu? Aí ele ficou quebrado no ponto e acabou levando esse contra-lobby aí. 30 iguais, hein? Jogo disputadíssimo aí, ponto a ponto, game a game. Vamos nessa aí, vamos com o Diogo. É, desequilibrou ali, é. Fez esse tos aí, não saiu perfeito. Poderia ter feito a opção de voltar esse tos, né? E acabou deixando na rede. Com isso, breakpoint aí na quadra central. 30-40. Chance de quebra aí no serviço do Diogo. Disputa curtinha ali na rede. Erro do Fabrício Neves. Tentou ali aquela curtinha, aquele drop shot ali, a bola não passa. Serviço do Diogo quebrado. Abre 5-3 aí, Alan Oliveira e João Wiesinger. É, ele tentou a curta da curta ali, né? Realmente tentou fazer essa bola passar no limite e acabou. Acabou cometendo um erro, né? Acabou não fazendo aquela curta com um pouco mais de margem. Também era muito perigoso. Perigosa essa bola com um pouco mais de margem, porque os adversários estavam bem próximo à rede ali para dar um passo à frente e avançar para tirar aquele tempo de reação também poderia acontecer. E acabou errando aí, serviço quebrado, sacando para o set agora o atleta Alan Oliveira, famoso menino de Deus. Olha. Bola de cheque ali na rede do João. Tentou duas, três vezes e a bola não volta. A bola do Fabrício, 15-0. Fabrício novamente tentando a curta da curta ali. Essa bola ficou na fita. Daqui a pouco ele vai começar a ajustar. Essa bola passa. Daqui a pouco ele faz o ajuste ali. Essa bola começa a passar. Mas às vezes pode ser tarde demais. Tem que estar sempre ajustado. Essa é a grande verdade. 15-0. Aí, supira a bolinha aí pro Alan Oliveira. Opa!
Tocou na rede e voltou. Às vezes ela passa, né, Vandro? Ah, às vezes passa, mas dessa vez... Falta dar um beijinho na rede ali, tratar com carinho, né? Faltou ali aquele quinto elemento participando da partida. Essa bola não passa, não passa não. Ontem brincamos com o Capelete, ele foi lá, deu um carinho na rede, aí na próxima ela bateu e foi a favor. É isso aí. Priscila Rezende, não sabemos aí sobre o jogo do Felipe Romã. Estamos na cobertura aqui na quadra central do... Estamos na quadra central aqui nessa cobertura. Temos a quadra número 2 ali, Jana Arouca. Match point agora para André Baran e Nikita Burmark. Sobre o jogo do Felipe, nesse momento não temos informação ainda. Boa, vamos lá. Tela dividida aí. Tela dividida, a Nikita no serviço lá. Sacando aí o Nikita. E aí a bola vai para fora, hein? Não. Bola fora. Não, acabou. Bola boa do Nikita. Acabou. Fim de jogo por lá. A devolução, né? Que foi pra fora, né? Ou não foi esse, né? Foi esse? No serviço achei dele. Que foi devolução pra fora ali. Deu bom, do Nikita. Então, vitória aí do Baran, né? Vitória do Baran e do Nikita. Duplo 6-2 lá, Baran. Vencendo o jogo com o Nikita. 30 iguais aqui na quadra central. Com 33 minutos de jogo. No serviço, Alan Oliveira. Sacando aí, quem sabe, pro set, né? Aí está um pontinho aí do set point. O João Fisigueiro Diogo colocar essa bola em jogo. Alan Oliveira colado na grade, botar para baixo. Mais 40, 30. Temos aí set point. É, set point aí. Um jogo bem disputado realmente ali num detalhe de uma curta que não passa, fazendo a diferença, mas os quatro atletas aí desenvolvendo um bom beach tênis, na minha opinião, viu, Fábio Salomão? Gabriel Santos, Murilo Valadares, Augusto Oliveira. Amanece a set point nas mãos aí do Alan Oliveira. Bom serviço! O Diogo não consegue devolver, com isso confirma aí o serviço. Alan Oliveira, de quebra, vence o primeiro set por 6-3. Vamos para um rápido intervalo, voltamos na sequência. Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga arroba Spider Undergrip. Zeik Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeik, the best of beach tennis. Opa! Estamos de volta! Primeiro set pra conta aí de Alan Oliveira e João Wiesinger. 1-0, venceram aí por 6-3. É o ITF BT 400 aqui em Marechal Deodoro, Alagoas, Piri Beach, hein? Praia do Francês. Passando a informação aqui pra Priscila Rezende, que perguntou pra gente, conseguimos a informação. Felipe Romain venceu aí a partida, está nas quartas de final, o atleta Felipe Romain. Boa, Felipe Romain e o Vinícius Chaparro, né? Que ontem fizeram um duelo de gala, hein? De gala contra a dupla número 1 do mundo, né? Antônio Ramos. Cabeças rolaram, hein? Cabeças rolaram. E o Michele rolaram. Capelete, hein? O Evandro, tá louco. O Felipe Romain e o Chaparro, você viu?
Vieram de Armani aqui, rapaz. Estavam de terno aí, bicho. Jogaram o fino do beach tênis ontem. Duplo 7-6 para cima da dupla número 1. Foi demais ontem, foi demais. Transmissão bombou aqui no Play BT também, galera. Fez a festa aí. Então os três aí sofrendo do coração ontem aí no chat, viu? Os caras estavam reclamando aí. Teste para cardíaco. Teste para cardíaco. Beleza, vamos nessa. Fabrício Neis abrindo aí o serviço neste segundo set, sacando em 15-0. Vamos com ele, ó. Sacou na 3 ali, deu devolução do Alan Oliveira, vai lá em cima. O Diogo defende, coloca em jogo. O Alan tomou o lobby, mas o João veio buscar. Jogou pra lua, vem Diogo. Olha só que ponto, hein? Bem demais, ó. Troca de curtinhas ali na rede. Defesaça do Fabrício. Alan coloca em jogo. Diogo também. Dá uma acelerada ali o Alan. Bola vem aqui no fundo. Pontaça essa bola no cai. Vem Diogo. Boa defesa do João. Fabrício manda pra fora. Que ponto, hein? Que volume, que ponto. O Diogo tomou a iniciativa ali na hora de fazer esse smash aí, ó. Impôs um ritmo. Ainda não é nessa bola, ainda não. Acho que calma, vai demorar, hein, mano? Que esse longo ponto aí durou, hein, bicho? Durou. Falou, se liga, mal, ó. Todo mundo controlando, Alan. Ó. Controlando. E acho... Agora. Não, ainda não. Ainda não. Ó, esse aqui ponto eu longo. Também achei que fosse aquela hora ali, ó. Vamos ver agora. Ainda não. Agora. É, teve esse lobby. E ainda não. Calma aí. Agora, esse smash, ó. Que ele tomou iniciativa. Aí o Fabrício. Aí ele acelerou. Aí ele colocou pra fora. Aí ele botou pra fora. Belo ponto, hein? Belo ainda ponto. Ainda não. Rapaz, que volume. Beleza de ponto. 0-30 e agora 15-30, hein? Que bolão aí do Diogo, ó. Rapaz, 1-2 combination, né? Ó, serviço subiu, especialidade da casa, hein? Diogo Carneiro sentou a mão ali, belo smash aí, colado na grade pra matar aí o ponto. 15-30. E ponto era importantíssimo, né? Porque senão ia sacar com 0,40 essa altura aí o Fabrício Neis. 15-30, vamos nessa. Eita, Fabricião! Ace na quadra central! Olha aí a Avenida 3, ó. Tava aberta ali. Olha, o João nem encostou na bola. Belo ace aí do Fabrício Neis. 30 iguais. Beleza de serviço, hein, Fabrício? Sentando a mão ali, como o Evandro falou, né? Canhoto e tem potência também. Essa canhotinha de ouro aí do Fabrício Neis. Devolução para fora do João Vizer. Escalado aí o game. Virada parcial, 40-30. Olha, o Diogo esticou ali a bola, agora encurtou, Alan jogou pra cima. E aí a bola do Diogo não passa, fica ali na rede, 40 iguais! É, Fábio Salomão, novamente começando o segundo set, igual começou o primeiro set, com 40 iguais. Vamos ver quem leva naquela oportunidade, quem levou o primeiro 40 iguais foi João Vizinger e Alan Oliveira. É o quarto 40 iguais da partida, vamos ver quem leva. É ponto decisivo, é fogo no parquinho. Fabrício Neis, ou confirma ou tem um serviço quebrado. Vamos nessa bolinha aqui, sobe, Diogo! Que antigo combination, hein? Que beleza, hein, Vandrão? Nossa senhora. O Diogo, especialidade, essa colada na grade aí, né? Ele cresce, chega, você vê que o peito dele passa ali da fita, né? E aí fica gigante, hein? Foi gigante. Recado pra vocês aí na sequência dessa transmissão. Vamos com as quartas de final. Temos aí o jogo entre Isabela Garrido e Raquel Iotti contra Patrícia Dias e Rafaela Miller. Depois temos o jogo entre Eva Fernandes e Vitória Marquezine contra Sofia Timati, Nicole Nobre, mais um baita jogo. E depois mais dois jogos da categoria masculina, que a gente ainda vai depender dos confrontos que estão acontecendo das oitavas para definir as quartas de final. Meu diretor Renan Sestaroli, vai ser na sequência, dois jogos femininos, é isso? Ok.
Então essa é isso mesmo. Cabeças vão rolar aqui. Hein? É, cabeças vão rolar. Cabeças vão rolar aí nesse segundo confronto aí entre Eva Fernandes e Vitória Marquezine contra Sofia Timati e Nicole Nobre. E a Vitória vai enfrentar a Nicole, lá campeãs de... juntas em Indaiatuba, né? É isso aí. Um dia dividindo quadra sendo campeãs, outro dia sendo adversária. Isso faz parte do esporte, faz parte do jogo. E assim seguimos. Bora lá com você, Salomão. Bora, vamos nessa, subindo a bolinha aí pro Alan Oliveira, para você que se liga no Play BT. Começando aí o segundo game. E aí quando o Evandro que me ensinou que esse daí foi o Smash Zikzira. Zikzira. É isso ou não? Olha lá. Zikzira, é isso? Bateu no bico da raquete. Pegou no bico ali. Pegou no chifre da raquete ali, a bola subiu. 15-0, vamos nessa, subindo a bolinha aí para Alan Oliveira. Bolão aí do Alan Oliveira, com um toque no quinto elemento. É isso aí. Bom, quero fazer um convite a todos vocês que estão nos acompanhando aqui, somos mais de 2.800 aparelhos conectados. E queria pedir para vocês, quem puder seguir o PlayBT no Instagram, a gente falta somente 400 seguidores para a gente bater a marca de 60 mil seguidores, então fica aqui meu convite e um pedido para vocês aí, amantes do Beach Tennis, seguir o PlayBT no nosso Instagram para a gente bater os 60 mil seguidores e também, lógico, seguir a gente aqui no nosso, se inscrever no nosso canal no YouTube, que é muito importante para vocês. Olha que rally legal, hein? Bola curtinha, vai lá em cima, o João, e a bola vai para fora. Que bola do Fabrício, hein? Olha o backhand que ele chamou ali para cima do João Wisniewski, galera. Olha essa bola, ó que tapa. Aí o João teve que se deslocar ali para tentar puxar essa bola de smash, acabou pegando mal na raquete, não colocou rotação, coloca para fora. Igualdade no placar ali, 30 iguais, meu amigo Fábio Salomão. Jogo bom, hein? Belo jogo. Jogaço justinho. Primeiro set também, você vê 6-3 ali, mas é uma quebra só, assim, foi na margem, no limite, né? Vários 40 iguais e agora o segundo set começando na mesma toada aí, ó. 30 iguais aí no serviço do Alan Oliveira. Lembrando que o primeiro game também foi decidido no 40 iguais, né? E aí, bolão, hein? Bolão do Alan. A bola não volta ali no Fabrício. 40-30. Game point aí pro Alan. É uma pancada ali do Alan Oliveira, né? Fabrício tentou ali de backhand, mas ele atrasou um pouquinho essa bola. Você vê que ele abre um pouco a raquete ali. Então, quando ele abre, acaba aí acontecendo essa devolução que não saiu tão perfeita assim. Mais uma vez, uma beleza de ponta aí, com boas trocas. Defesaça do Diogo. De novo, jogou pra cima. Vem o Alan. Senta a mão. Colado na grade, grande smash. Lindo lance aí do Alan Oliveira. Pra confirmar o serviço, empatar aí o segundo set em 1-1. 1-1 nesse momento. Jogo estudado novamente, aquele começo de segundo set tenso. Sinto ali Fabrício e Diogo mesmo aí tendo perdido o primeiro set, mas ainda de cabeça erguida, postura ali de raquete alta e cabeça erguida, vamos dizer assim. Aí não sinto eles com uma baixa ainda não na partida, sinto bem focados. E do outro lado lá, o Alan Oliveira e o João Wisniewski também estão focados aí, então tá muito parelho aí até o momento da partida, na minha opinião. Bom serviço aí do Diogo, né? Potência, bola na 3 ali, difícil, né? E vem com muita força, até a mão pesada aí o Diogo. 15-0. Teve um desvio, leve toque ali na fita. Tirou um pouquinho da direção ali, 30-0. Serviço na rede aí do Diogo. É,
não fez um bom tos ali, ó, parece que se desequilibrou um pouco ali, ele meio que, quando fez o saque, meio se desequilibrou ali para a esquerda, tinha que ter projetado esse corpo mais para frente, não caindo para a esquerda, então acabou dificultando ali essa bola e acabou ficando na rede. Ô, louco! Beleza, hein, Diogo? Se esforçou, mas... Demais, se esforçou muito ali, mas infelizmente não. Essa bola acabou voltando no meio, né, Salomão? E o Fabrício também estava quebrado ali, não teve muito o que fazer, não. É isso. Encontrou espaço ali, né, Diogo? Ele entra mais aqui pro lado esquerdo da quadra para fazer o serviço e estava ligado ali o Alan. Tanto que jogou ali. 30 iguais. Genaroca também está lá, já começando a transmissão agora. Vai começar com o jogo do Vini Fonte. Um jogão lá, hein? Vini Fonte e seu parceiro Leonardo Branco. Vão começar daqui a pouco a partida. Quem quiser acompanhar essa partida é só correr lá no nosso Instagram, que está no comando dela, Genaroca. Esse grande espetáculo aí no nosso Instagram. O jogo entre Vitor Gonzaga e Frederico Galeazzi, o brasileiro com o italiano, contra Vini Fonte e Leonardo Branco. Bom jogo também por lá, hein? Bom jogo, hein? 30-40, vamos nessa. Pressionado aí o Diogo. Devolução do João Wisinger. Fica ali na rede. 40 iguais. Fogo no parquinho. Olha o Dom Linhares, ó. Dom Linhares chamando a galera aí, ó, Evandrão. Dom Linhares. Ah, dando uma animada na galera. Ponto decisivo, foco no parquinho, 40 iguais. O Diogo Carneiro ou confirma ou tem o serviço quebrado. Ou se complica ou se consagra aí o Diogo. Vamos nessa, ó. Tudo num ponto só. Beleza de serviço. Tirou da onde isso aí, Evandro? Que pancadaça! Achou o caminho ali pela 1, ó. Que é isso? Ele sacou do meio ali da quadra. Angulou demais, vibra aí. Tem que vibrar mesmo, que foi um excelente saque. Um momento muito importante, apesar do começo do segundo set, mas abrir 2-1 é sempre muito bom, viu, Fábio Salomão? É isso aí. A galera tá chegando. Vamos para um rápido intervalo, voltamos na sequência. Play BT! Seu canal! Do Beat Tênis! Vamos, time! Bora! Acesse www.letsplay.me. Primeiro ponto, aí abrem os trabalhos o Frederico Galeazzi e o Vitor Gonzaga, 15-0, início de partida. E eu convido, eu tô sabendo que eu tô no ar no YouTube também, galera. Então, para você que tá no YouTube com a gente, curtindo esse jogão na quadra central aí, sob comando do Salomão e do Evandro Rufino, fica aqui o meu convite para você seguir o Play BT no Instagram, porque faltam apenas 400 seguidores para nossa meta aí de hoje, que são 60 mil seguidores. Missão dada é missão cumprida, certo, Evandro Rufino e Fábio Salomão? Bora que bora aí. Bom trabalho pra você no Instagram aí. A galera pode acompanhar lá e por aqui segue o jogo e bora pra 60K. Bora lá, galera. Confio em vocês. Até o final do dia quero 60K aí pra os amantes do beach tênis aí, mostrar que a nossa tribo é engajada, Salomão. Pô, depois a gente dobra a meta, né, Evandrão? É isso aí. Vamos nessa. Eita, olha que bola do Alan! Arrancando aí, aplauso aí, da Charlo, galera. Charlo ali, Alan Oliveira ali. Olhou o Fabrício, olha, faz parte. Mas Evandro, quer ver, ó, na repetição? Dá uma olhadinha.
Acho que a gente não vai conseguir repetir, né? Mas eu ia falar que foi com nojo, hein? Ah, foi. Ele deu um tapa ali, ó. Quase que com o Ronaldinho Gaúcho, né? Olha para um lado e bate no outro. Assim. Que coisa, hein? Muita qualidade aí do Alan Oliveira. 15 iguais no serviço aí o João. Estamos aí no quarto game do segundo set, sacando em 1-2, hein? O João Wisinger. Bora, vamos nessa. Boa devolução ali do Fabrício Neis. Colocou ali no fundo. O Alan foi buscar de cheque ali o Diogo. Fabrício põe jogo e a bola não volta. Diogo Carneiro ficando ali na rede. 30-15. Mais um belo smash de fundo ali do Fabrício, hein? Olha como ele fez essa bola rodar. Foi lá no fundo. Aí o Diogo falou assim, fez a troca, né, de lado ali. Que ele fez a cobertura, na verdade, o Fabrício. Mas aí o Diogo acabou deixando essa bola na rede, infelizmente. Mas um bom smash de fundo aí do Fabrício, colocando muita rotação. Vamos nessa, mas subir a bolinha aí pro João Wisinger. É Zeke neles. Ô, louco! Boa, João! Zeke, beat tênis. Sentou a mão ali o João. Olha a cara do Fabrício de incrédulo ali, né? Ó, o Diogo, quase que essa bola volta também, né? O Diogo foi bem demais ali. 40-15, game point aí pro João Wisinger. Belezinho, louco, Alan, defesaça, a bola aqui, sobe e vem o Diogo. Beleza, ali cruzou, drop shot do Alan, vai lá em cima, defesaça do João. Que ponto é esse, Diogo? Acelerou na paralela depois de duas ótimas defesas, uma do Alan, outra do João, jogaram muito. E aí o Diogo acabou com a festa ali, sem folia, hein? Sem folia. É um passo à frente, avançou ali o Diogo na paralela, firme. Consegue aí esse belo ponto. Uma boa disputa, belo volume dos atletas, nível altíssimo da partida aqui. E o placar aí de 40-30, 1-2. João no saque aí, será que isso é a confirmação? Ou será que vamos ter 40 iguais novamente? E ninguém tem tranquilidade para confirmar nada, não, né, Evandro? Nada. Tá justíssimo aqui. São vários 40 iguais aí. Vamos nessa, ó, João. E a devolução aí do Fabrício fica na rede, confirma o serviço. Sim. Portanto, João Wisinger faz 2-2 aí no placar. Empatado o jogo aí no segundo set, hein? Exatamente. Tudo igual por aqui, 2-2. Um bom jogo. Galera aí, daqui a pouco tá chegando aqui pra quadra central, já tá ficando cheio aqui, daqui a pouco esse sol aqui vai fazer tudo sombra. Aí, meu amigo, as rodadas aí no final do dia aí, temos mais 4 jogos ainda pela frente, então é fogo no parquinho, com certeza, nessas últimas 4 transmissões aqui no nosso YouTube, também bastante cobertura no nosso Instagram, agora a Janaruga tá no nosso Instagram, tá por lá com o jogo do Frederico Galeazzi e Vitor Gonzaga contra Vini Fonte e Leonardo Branco, dupla aí também poderosa, hein? Que fase da Jana, hein? Narrando o jogo agora lá no Instagram. Coisa linda. Se eu fosse você, eu dava um pulinho lá, né? Pra conferir, hein, Evandrão? Dá uma olhada. Hã? Dá um orgulho aí, não dá não, Evandrão? Galeazzi tá ganhando de 1-0 por lá, viu, Salomão? Galeazzi e Vitor Gonzaga. Mais uma filhinha agora, então, narrando, hein? Que beleza. Eu sou um aqui, né, pô? Aprendi a narrar com o Evandro Rufino, pô. Agora tem mais uma filhinha no mundo aí, a Jana Aroca, filhos narradores aí de Evandro Rufino. Criando monstros aí, o Evandro. Pessoal aqui no chat também comentando bastante sobre o look do nosso amigo Alan Oliveira. Alan Oliveira tá diferenciado no look ali, colocou umas cores ali, menino. Tá on no design ali, Alan Oliveira, hein? Rapaz, tá fino, tá hein? No estilo, hein? É? Tá na grife. Olha o menino. Aí, tá aí, ó, tá na tela. Tá na grife o garoto. Menino de Deus. Tá na estica ali, que bolão ali do Diogo, hein? Porteiro de rede, ó, cara crachá, sentou a mão, botou pra baixo ali colado na grade. Mas realmente, hein, Evandro? Tá,
Tá fino, aí é o estilo do Alan. Ó, menino, ó a passada. Jogador caro, hein? Isso, essa passada de jogador caro. Tá na passarela aí, o Alan Oliveira. Que modelito, desfilando. Hein? Coisa linda, hein? ...40-15 no serviço aí do Fabrício. Olha, o Diogo foi buscar essa bola, o Fabrício coloca em jogo, mas a bola sai. Beleza, hein? Valeu pelo esforço ali do Diogo. É, a hora que ele virou ali, ele falou, bom, não vou conseguir dar o gancho, né? Ele teve que mergulhar ali para conseguir mandar essa bola de volta. 40-30. Tem pelo menos mais dois game points aí. O Fabrício Neis. Justíssimo, né? Olha só, não tem ponto que não tenha disputa aí, né? Apesar do placar do primeiro set ter sido 6-3, mas a gente percebe que sempre muito disputado, né? Que nem 2-2, nenhuma dupla consegue abrir vantagem. Então sempre tá ali 40-30, sempre tá 30 iguais. Então sempre muito disputado. Apesar de 6-3, parece que teve uma certa margem ali, mas não. Mas sempre cada game muito disputado. Agora fazem aí a confirmação, Fábio Salomão. 3-2, é isso. Vamos para um rápido intervalo. Voltamos na sequência. Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo Beach Tennis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tennis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tennis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tennis. A boa energia vive aqui. Opa! Estamos de volta! Uma hora de jogo jogar, hein? Ó, o Alan Oliveira agora, ó, levantando a galera ali mais uma vez, arrancando aplauso. Ó, foi lá em cima. Ah! Quebrou de um lado, jogou no outro. Tá jogando muito aí o Alan Oliveira, fazendo aí 15-0 nesse sexto game. Tá sacando aí, hein? 2-3, né? Nenhuma dupla aí com quebra de serviço. Bora, subindo a bolinha aí pro Alan, pra você que se liga aqui no Play BT. Fica na rede ali o João. Na rede do João, 15 iguais. Pessoal no chat aqui falando um pouquinho sobre a questão do áudio. Se tiver alguma coisa que não esteja chegando legal pra vocês, aí é só vocês saírem do... reiniciar novamente o YouTube, porque pra gente que tá tudo normal, às vezes algum bug com o YouTube pode acontecer. Então, porque por aqui tá tudo normal, é só sair, reiniciar novamente, entrar na transmissão, que tá tudo normal. Boa. Olha o João. O João refugou na hora que essa Nossa bola do Alan. Olha senhora. Isso. Saltou ali, perdeu o time, hein? Perdeu o time. Eu acho que agora... Ah, não, essa foi a finalização, já foi a finalização, né? Bolão também do Alan, hein? Pelo amor, hein? O João falou, o Alan falou, deixa que eu resolvo. Deixa comigo. Tá com dificuldade aí, eu te ajudo. Ô, parceiro. Parceiro é parceiro. Parceiro é parceiro. Deixa aqui, ó. 30-15. Mas engraçado, né? O João acho que subiu um pouquinho antes, né? A bola veio um pouquinho além. Mas ele foi inteligente, é isso. Ele conseguiu ainda... Ele ainda tirou o braço um pouquinho pra não isolar, né?
Porque ele veio babando ali, né? Para sentar a mão. Bom ponto aí da dupla Alan e João. Sacando em 30-15. Ele evolução do Fabrício. A bola não volta. 40-15. Lembrando a vocês que é oitavas de final essa fase da competição. Hoje é rodada dupla. Então, depois dessa partida, vamos ter mais quatro transmissões. Duas da categoria masculina, duas da categoria feminina. Que daí sim é valendo as quartas de final para amanhã fazer a disputa de semi e final, Fábio Salomão. Boa! E olha só que bolão do João! Vai lá em cima, senta a mão. Belo smash aí no meio de rede. Colado na grade ali o João Wiesinger. Para empatar aí o 7-3-3. É, ninguém abre vantagem. Ninguém abre vantagem, Salomão. É, sem quebras aí à frente de ninguém, hein? Jogaço, jogaço, jogaço. Deixa eu mandar um recadinho aqui, ô Evandro. Bora lá. Para um parceiro nosso, um patrocinador aí que faz, que nos ajuda, né, aqui no PlayBT a fazer as coisas acontecerem. É a Client Negócios Imobiliários, imóveis de luxo, com unidades aí em Juiz de Fora, em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca. Búzios, que tem locação para temporada e também para venda. São Paulo, capital interior, Balneário Camboriú, Santa Catarina. Aliás, final do mês estaremos lá, né? Estaremos lá. Camboriú nos aguarda aí. Um grande abraço a todos aí da Client Negócios Imobiliários. No serviço aí, Diogo Carneiro sacando em 15-0. É o sétimo game para você que se liga aqui no Play BT. Estamos no segundo set. Beleza de devolução do João, como jogou ali. Olha essa bola do Alan, foi buscar ali o Fabrício, pontaço, vem ali o Diogo. Bolão do João. Alan, bom gancho, encurtou. Oh, louco, que bola do João! É, ele foi o famoso cruel na quadra central, João Wiesinger. Olha a puxada na curta do menino. Olha esse drop shot, quer ver? Olha. Opa! Pegou eita, no contrapé do Diogo, já toca na bola. Eita. Coloca pra fora aí. Que bola, hein, Mandrão? Atleta Z, que ali pegou sua raquete, falou pro nosso amigo Diogo Carneiro, vamos bailar. E o Diogo bailou nesse ponto. Boa! Excelente, hein, João? Que coisa, vai dar uma paradinha o jogo aqui, o Fabrício, né? Depois de um ponto como esse, tem que dar uma quebrada mesmo, né? Se acelerar, ele vai tomar de novo, ó. E a dupla tem muita experiência, né? O Fabrício dá uma segurada, o Diogo também, deixa passar um pouquinho o tempo, deixa respirar. Vamos nessa, vai subir a bolinha aí pro Diogo. Nossa, a bola do Alan ficou curtinha ali, né? Rente ali a rede, mas depois na sequência ela não passou. 30-15. Bora que bora. Vamos dividir a tela lá com a Jana. 4-0 nesse momento para Frederico Galeazzi e Victor Gonzaga. Vão vencendo aí por 4-0. Frederico e Vitinho, né? Estão vencendo por 4-0, hein? Victor Gonzaga e Frederico Galeazzi vão vencendo por 4-0. Vini Fonte. Cabeças rolando Leonardo, por enquanto aí, Evandro? Leonardo Branco. E apesar que ontem fizeram uma boa partida aqui o Vini Fonte e o Leonardo Branco. Jogaram muito cabeça bem. Cabeça de chave, né? Número 8. É, do lado deles é o único que sobrou. Cabeças rolando por enquanto muito, lá também. Esse lado da chave aí tá louco, hein, Evandro? Ah, doideira. Se a gente tivesse aí, a gente chegava, hein? Chegava. Hã? Chegava os grandões aí caíram, já pensou? Rapaz, Salomão e Evandro? Céu, meu Deus do céu, que perigo, hein? Dava pra chegar. É só na conversa mesmo. Melhor ar-condicionado aqui, né, Evandro? Tá bom, melhor. Aqui, tá deixa tranquilo. Aqui que tá bom. Bora lá. Vamos nessa, subindo a bolinha aí pro Diogo. E aí a devolução do João fica na rede 40-30. 40-30. E olha, só ponto disputado no detalhe aí, 67 minutos de jogo, um jogaço, hein? Vou te falar, equilíbrio total aí na quadra central. Olha a bola do Alan, vem ali a curtinha, vai lá no fundo. Diogo tirou o peso ali, drop shot do Alan Oliveira e toma um lob lindo! Agora Diogo Carneiro falou pro Alan Oliveira, meu amigo, vamos bailar? E quem bailou foi
Olha Alan isso. Oliveira, que bola. Tudo no limite os toques. Ai, que é isso, ai, Diogo. Ai, aí, meu amigo. Ai, ai, você viu, Alan? Aí você tá de brincadeira. Viu, aplaudiu, Alan? Né, Alan? Aplaudiu, vai fazer o quê? Pô, puta ponto, né? Não dá pra deixar. Você tem que aplaudir mesmo, né? Ó, bora lá, Janaroca no comando. Vamos ver. Gonzaga no saque. Na quadra de número 4 também, rolando um jogão ali. Gabriel Santos, Hugo Russo, enfrentando Augusto Oliveira, o famoso Salsicha, e seu parceiro Murilo Valadares, o Lobo. Também pelas oitavas de final, Hugo Russo e Gabriel Santos eliminaram cabeças de chave ontem, Théo Irigaray e Doriano Beccaccioli. Quem quiser rever esse jogão com narração de Evandro Rufino, está no Instagram do programa PlayBT, aqui no feed. Gonzaga está sacando em vantagem aí de 4 a 0, confortáveis na partida por enquanto, né? Porque beach tennis tudo pode mudar em um segundo. Mas estão muito firmes, muito bem os atletas do time Cirela. Defesa do Gonzaga. Vini Fonte, pois no corpo do Gonzaga, sem chance de defesa agora. E o Vini fala, sem medo, sem medo. Gonzaga aí, tô sabendo agora também que eu tô ao vivo no YouTube, então já aproveito para reforçar o convite para vocês aí seguirem o programa PlayBT no Instagram. Nossa meta de hoje são 60 mil seguidores. Falta pouco, falta pouco. Gonzaga no saque. Belo saque. Colocou para baixo o Galeazzi. Chances de confirmação agora. Belo saque. Mérito aí do Gonzaga. Realmente foi um excelente saque. Boa, tá aí. A Jana está lá na quadra de número 2 acompanhando o jogo aí no Instagram, hein? Programa PlayBT lá no Instagram pra você curtir aí a Jana narrando o jogo do Vini Fonte com o Léo Branco encarando aí Vitinho e o Frederico. Jogaço, hein? Jogaço. Por enquanto o Vitor e o Frederico estão vencendo o jogo lá pra cima do Vini e do Léo. Aqui na quadra central, entramos aí no oitavo game do segundo set, no serviço aí João Wiesinger, sacando em 15-0. Jogo duríssimo, super disputado, olha o Diogo, ó, agachado ali, devolveu, deu boa defesa, vem ali o Alan, o Fabrício isolou. É, Fabrício deu uma empurrada, né, se ele trava mais a raquete, essa bola voltaria, ele até fez o movimento, ó, se posicionou bem, aí ele empurrou, essa empurrada aí. Aí força com força. Tinha que jogar pra cima, né? A bolinha vem com muita potência, mas a força que ele empurrou pra, ao contrário ali, colocou pra fora. 30-0. Bola boa do Diogo, hein? Bola boa! Winner de devolução, ó. Eita, por cima ali do Alan. No limite a bola tocou a linha. O juiz de linha aí dando bola boa, bola dentro. 30-15. Ficou na rede ali o João, hein? 30 iguais. Novamente, todos os games aqui não tem game de 40-0, hein? É só 30 iguais, 40 iguais. Sempre muito disputado, realmente. Não consegue, nenhuma dupla consegue abrir aquela vantagem aí. Um jogaço aqui na quadra central, hein? Jogão. Aí o Alan... Ante o combination, né? Fechou ali na rede. Serviço, a devolução ali ficou no meio, ali flutuou o Alan. Botou pra baixo ali pra fazer 40-30. Atleta Zeke aí soltando o braço no saque aí, vamos ver. E a devolução do Fabrício não volta. Confirma o serviço aí o João Wiesinger.
7 empatado, 4 iguais. Novamente, 4-4, tudo igual. 1h12 de jogo, mas assim, de muita disputa, né? É lá e cá, como o Evandro falou, não lembro realmente de um game aí com 40-0, hein? Não lembro. Acho que não teve não, viu? Não teve não. O BT Análise não tá por aqui hoje pra nos salvar nesses números aqui. É a falta que o João faz, né? Ei, João Henrique, cadê você, garoto? Cadê João Henrique, BT Análise? Amanhã ele tá com a gente aí. Mas realmente... João Henrique na área amanhã? João Henrique na área, grande BT Análise. Boa. Aí. Grandes novidades vindo aí no formato de transmissão com a participação dele. Acelerou ali o jogo. Olha o Alan. Duas defesaças. Vai lá em cima o Fabrício. Mais uma, Alan. Subiu a bola. João. Coloca em jogo. Bola pra fora do Fabrício. Alan, paredão, hein? Alan Oliveira, paredão. Defendeu tudo em mais um pouco. Aqui a bola volta. Alan Oliveira. E depois aí na sequência esse lobby aí. Foi uma boa intenção do Fabrício, mas acabou colocando pra fora. Mas todo qualidade aí pra Alan Oliveira, hein? Honesta, vamos no serviço aí com o Fabrício. E agora foi a vez do João e a bola foi pra fora, hein? Passou perto essa bola aí, mano. Passou perto, hein? Assopraram ela ali, ela Nossa, saiu, hein? Muito, muito pouco essa defesa do João, não cai dentro, hein? 15 iguais. Fabrício Neis aí no serviço, 15 iguais. Não passou, hein, Alan? É, a bola do Alan não passa não. Eita! Renan Staroli, cadê o mar? Quero ver o mar do francês, Renan Staroli. Fala, mostra o mar pra gente, tá coisa linda. Esse mar aqui, a cor dele é impressionante, a coisa linda. Olha aí. Maré baixa agora, uma lagoa, uma piscina. Olha isso aí. Ah, parem. Beleza, hein? Meu que coisa na linda, praia. Hein? Coisa linda. Você que veio com aquele barquinho que tá parado ali, foi você que chegou aí, mano? Coisa fina. Parei ali, joguei a âncora e tá tudo certo, daqui a pouco eu volto. Pagou o manobrista ali? Tá tudo certo. Então tá bom. Beleza, hein, Diogão? Ô, louco, Diogo! É o... O Antio Combination encaixando no fino aí do Beach Tennis, ó, se liga. Beleza, hein? Colado na grade ali o Diogo Carneiro. 40-30. É jogo excelente, né? E o Diogo também tem muita raça em quadra, né? Ele mergulha, vai nas bolas. Não tem medo de se sujar, não, viu? Não tem bola perdida, não. Se joga mesmo, hein? Tem uma vontade... O João flutuando, o Alan jogando muito, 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 Alan sem tamanho. Esse lobby do João, rapaz, saiu curto, ó. Aí facilitou a vida do Alan. O Alan praticamente não precisou nem dar um passo para trás, já conseguiu acelerar esse smash. Agora é 40 iguais, fogo no parquinho. Mais Salomão, um, hein, mais Andrew? Mais um, fogo no Segundo parquinho. Segundo minha contagem aqui, é o sexto 40 iguais, hein. Ponto decisivo aí mais uma vez do game. Ou confirma, tem um serviço quebrado aí pro Fabrício Neis. Eles preparam ali a jogada, combinam ali a maldade, né? O que vai vir por aí? Vamos nessa, vamos com o Fabrício. Bom serviço ali na 3, empurrou ali o Alan de cheque, manda pra fora! Raridade rara o Alan errar essa bola aí na rede, hein? Olha! Pegou no bico da raquete, ele se desespera, coloca a mão na cabeça. Era pra fazer 5-4, agora eles estão na desvantagem de 4-5. Salomão. Sem quebras aí, né, nesse set, hein? Que coisa, hein? Que coisa. Vamos pra um rápido intervalo, voltamos na sequência. Play BT! Seu canal! Do Beach Tennis! Vamos, time!
Spider, o X da sua pegada. Agora com 7 novos modelos e 4 espessuras diferentes. Siga @spider_grip. Opa, tamo de volta, vamos nessa, começando aí o décimo game, ó, cartão de visita pra você do Game On Two Combination, João, fechando ali, colando na grade, sentando a mão, pra fazer aí 15-0, serviço do... ...da Isabela Garrido e Raquel Iotti contra a Patrícia Dias e Rafaela Miller, o próximo jogo, depois na sequência, Vitória Marquezine e Eva Palos contra a Sofia Timati e Nicole Noble. E depois ainda vai ter duas transmissões masculinas que a gente ainda não... A organização ainda não passou pra gente, que tá acontecendo jogos das oitavas ainda, Fábio Salomão. E olha aí, Mandrão, ó, 15h30, hein? 15h30, começando o início de pressão ali no serviço do Alan Oliveira. Tá começando a ficar pressionado, né? Porque tá 4-5, vamos nessa, o Alan. Serviu ali na 3, e aí vem lá de trás, na brincadeira que a gente fez aqui com o Edu Souza semana passada, é um 1-1 combination, o cara one. Saca e sobe ele mesmo. Ele mesmo, faz tudo. Arremata ali. Faz tudo. 1-1 combination. Boa. E na quadra 2, set point lá para Vitor Gonzaga e Frederico Galeazzi, Salomão. Aí ó, tela da direita aí, a quadra 2 com a Jana lá no Instagram. Set point lá e quase um set point ou match point aqui. Ah não, match point não dá porque tá 4-5, né? Set point. Agora set point aqui, rapaz. Duplo set point, hein? Cobertura ampla do Play BT, vamos acompanhar a tela dividida aí. Duplo set point das dois lados da quadra. Boa. É, e por lá finalizou, hein? Finalizou lá, né? Lá fechou 1-0 pro Vitinho e pro Federico aí. 6-3 lá e aqui, vamos nessa, ó. Devolução ali do Diogo Alan. Eita, quase que ele toma o lobby e foi buscar ali o João. Nossa senhora! Que beleza, Fabrício! É louco. Que isso, moleque! Que bola, se liga! Bem! Foi lá a bola de fundo, olha como ele vibra. Ah, não tem jeito, Salomão. Que mais, Evandrão? Esse daí ele falou, ou vai ou racha e foi. Deu tudo ou nada, deu tudo pra ele. Que bola, que dificuldade desses meses. É, uma bola difícil. O canhoto trás, né? Colocou pra rodar, colocou pra girar essa bolinha. Qualidade, parabéns, Fabrício Neis. Que qualidade de smash, meu Deus. Beleza de bola, jogo empatado, tudo igual. 1-1, super tie na quadra central. Daqui a pouquinho na sequência, Play BT. Seu canal. Do Beach Tennis. Vamos, equipe de tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zake, the best of beach tennis.
Opa! Tamo de volta! Jogaço pé de super taia! É isso que vai acontecer a partir de agora. Alan Oliveira, João Wiesinger, Diogo Carneiro, Fabrício Neis no serviço para abrir ali o Super Tie. Diogo Carneiro subindo a bolinha para ele. E aí tomou um foot foul, hein? É isso? Foot foul. Ele levantou bem na hora do serviço aqui. Ah, levou bastante. Levou foi, bastante. Né? Foi foot foul. Ah, mas tá dando 1-0 pro Diogo Carneiro ali. E agora, hein? Fiquei... Eu acho que ele deu o futebol, porque na hora que ele fez o serviço aqui, o bandeira levantou, né? Mas o árbitro não deu, é isso? Então... Vamos ficar atento aí com a contagem do árbitro aí. É, vamos ver o que foi, né, Vandro? Pra gente não... Não se perder, porque agora exatamente. É super tie. Vamos até tentar buscar essa informação pra ver se tá 1-0 mesmo. O futebol tá claro, foi feito. O bandeirinha levou, agora o árbitro parece que não fez a chamada, não. E tanto que o Diogo Carneiro comemorou ali o ponto, né? Então, vamos nessa, ó. Agora a bola fora ali do Diogo e do Fabrício Neis. Então, 1-1. 1-1. Eu não... Bora lá. Ouviu o árbitro cantando? Porque ele canta, 1-1. Né? 1-1, cantando, né? 1-1. Então tá certo. Pra gente se manter na mesma pegada aí. 1-1, então, portanto. 1-1, vamos nessa. Subindo a bolinha aí pro João, é Super Tie. A vaga nas quartas de final. ITFBT 400 decidido aí no Super Tie, jogaço! Beleza! 1-2 combination, encaixadinho ali, ó. Colou na grade, o Alan Oliveira se liga, ó. Bem, botou pra baixo. 2-1, Evandrão. 2-1. 2-1, Super Tie Break, valendo vaga nas quartas de final. Jogo duríssimo aqui na quadra central. Dois serviços aí pro Fabrício Neis agora, hein? Olha a beleza, Alan! A bola ficou ali, se apresentou pra ele. Ele chegou, colou ali na rede, ó. Do Alan focado aí nesse Super Tie, hein? Focado. A expressão corporal do atleta ali tá full aí. Indo pra cima do João Wiesinger. Falando vamos. E abre a vantagem aí de 3-1. 3-1, né? Se você vê a resenha do Diogo, aumenta um pouquinho pra quebrar esse ritmo aí, né? Um momento importante, né? Porque pra tomar um 4-1 aí complica demais. Vamos nessa, só 3-1. Aí já se programa, faz a sua reserva que vale muito a pena do lado aqui do torneio aqui. Então, uma boa estrutura aí do hotel Ponta Verde, parceiro aqui do Pure Beach. Muito bem, tá? Então a gente segue 3-2, dois serviços aí para Oliveira. Eu dou um recadinho para vocês aí, se alguém tiver com algum probleminha aí no vídeo, né, acompanhando o YouTube, a gente pede para que você reinicie aí a transmissão, né? Aquele famoso F5 para voltar aí, porque por aqui tá tudo normal, é um problema no próprio YouTube, não é da transmissão, tá? Aqui exato. A internet tá full, tá rodando redondo, é o próprio YouTube. Que tá bugando, deve ser muita audiência, né? Muita audiência tá bombando e o time tá aguentando a pressão do beach tennis. Tamo deitando aqui. Tá aguentando a pressão do beach tennis. Ó, uma dica até melhor: Ctrl F5. Você vai limpar até o cache do teu browser. Você gostou dessa aí, Evandro? Essa aí é qualidade. Anota aí, Rainan. Anota aí, Matheus, também, ó. Ctrl F5, você limpa o cache também do browser. É, aprendi também isso aí. E quem sabe a gente isso resolva aí o problema. Fechou? Vamos nessa. Olha só que bolão ali do João! Bola não volta do Diogo Carneiro, 4-3, até no Super Tie tá justo, hein, Evandro, olha lá, ó, números colados ali, ó, tava 3-3, 4-3 agora, sem mini quebras aí, hein. Só pra galera de casa entender, quando a gente fala que tá tudo normal, porque a gente tem toda a nossa produção aqui, tá sendo feita, a gente tem várias telas aqui, onde fica conectado no próprio YouTube, como vocês estão conectados em casa, e por aqui roda tudo redondo, então às vezes é algo que tá acontecendo aí. Do YouTube. Tenta reiniciar aí que tá normal por aqui.
Segue o baile, Fábio Salomão. Segue o baile. Boa, vamos nessa. Dois serviços aí pro Diogo Carneiro, sem mini breaks aí neste super tie jogaço pra você que se liga no Play, BT. E a bola não volta. Belo saque do Diogo ali na 3, né? Teve duelo de espadas ali, será? Vamos ver, ó, Evandro. Saque na 3, é, teve ali, hein? Tomou um touché ali o Alan Oliveira. Boa. 4-4, 4 iguais, super tie também daquele jeito. Disputadíssimo. Como foi o jogo inteiro? Uma hora e meia de jogo, hein, ó. Jogo longo, hein? Jogo longo. E jogo bom, né, Vando? Não é aquele jogo que se arrasta. Esse aqui é o jogo que a gente quer mais, ó. Futfal, de novo. Foi marcado e dessa vez aqui o árbitro deu, hein? Futfal aí pro Diogo Carneiro. E fez. Levantou a fita ali. É, e o Diogo ficou inconformado, né? Tá inconformado aí. Mas foi, né? O árbitro ali foi futebol, não teve as imagens aí, mostram. A fita ficou levantada, tá até agora levantada ali, então realmente é. Tem que tomar bastante atenção o atleta ali, ficar bem concentrado nessa questão do saque, que quando tem árbitro em quadro o negócio fica, eles ficam em cima, eles são de olho. E tá na regra, né, Salomão? Tá na regra, exato. A regra pra ser cumprida e não tem o que fazer, não. E o Diogo tá lá, né? Conversando com o árbitro. Você vê aí no destaque do lado esquerdo. Tá conversando, mas não tem muito o que fazer, não. Jogar aquela pressãozinha, né, mano? Vem, vai, que bate papo. Na próxima eu vou pisar de novo, você não vai marcar, entendeu, professor? Ah. Mas é isso aí. Bora, vamos nessa, ó. Vamos rever o lance, ó. É, e tocou. Levou. Tá claro aí, né? O próprio Diogo depois, e talvez... Pior que ele fez um bom saque, né? Realmente, essa questão, os atletas têm que ficar muito atentos, porque... Era pra ele estar à frente do placar nesse momento, porque o saque dele não voltou. Foi um excelente saque. É isso aí. Você viu? Eu fiquei de olho no João aqui pra ver se ele toca tava na longe. Fita. Ele tava longe. Ele falou, não vou, não. E olha a bola do Diogo, vai pra fora. Vai pra fora, 6-4. 6, Alan Oliveira. E João Wiesinger, 4, Diogo Carneiro. E Fabrício Neis. Eita, o João deu quase um metro da linha ali pra cobrar, né? Pra bater ali, pra servir aí pro jogo. E vai ficar longe dessa fita aí, dessa linha aí agora. Vamos nessa! Sacando em 6-4, um mini break aí à frente, né, João e o Alan. Neste super tie. Olha a devolução do Fabrício, jogou lá em cima, beleza de bola, voltou. Olha a devolução do João, que isso, de novo acelerou o Fabrício, o Alan coloca em jogo, fica na rede. Nossa, que ponto espetacular, meus amigos, que qualidade, um super tie break, nossa, olha essa bola aí, ó. Fabrício no toque. Agora, essa daqui, essa, ó. Olha, voltou. O João no chão, Evandro. No chão. É isso. Que jogo, que partida, que super tie break. Espetacular. 6-5. Tiram o mini break de diferença. E agora o Fabrício Neis vem para dois serviços em 5-6. Que jogo é esse? Que jogo! Tudo acontece aqui na quadra central, hein? Acontecendo de tudo e mais um pouco por aqui, hein? De tudo e mais um pouco. Jogo extremamente longo. Rodada dupla. Essa aqui estamos na fase de oitavas. Na sequência, vamos com a fase de quartas, começando com a categoria feminina. Alan, defesa do Fabrício, João, bota pra baixo! Colado na grade, o João! Eita, eita! Mais um serviço aí pro Alan. Vamos nessa! Aí subir a bolinha ali pro Alan Oliveira, para você que se liga aqui no Play BT. Na quadra central!
E o Alan chama, chama, chama a galera! É... Matchbot! Eita, nós, galera, faz barulho, bate palma! É Matchpoint, Matchpoint! Dois serviços aí na pura pressão pro Diogo! E eles param um pouquinho, né? Agora tem que quebrar um pouquinho esse ritmo. Tem que fazer de conta que nada tá acontecendo. Pra ficar numa boa, vem aí, Diogo. Diogo Carneiro, concentração total. Respira fundo, Diogo. Aí subir a bolinha aí pra ele. Devolução do João. Encurtou, drop shot ali do Fabrício. Esticou. Vem, João, com todo cuidado. Coloca. Diogo deixou a bola passar, lá vai pra fora. Salvo o primeiro match point. Salvo o primeiro match point. Eita, que estômago ali, né, do Diogo, pra deixar essa bola passar. Ele tava ligadaço aí no jogo. Temos jogo, que jogo é esse? Quase 1h40 de jogo. Um jogaço, muito equilíbrio. Vamos nessa, mais um serviço aí pro João Wiesinger. Sem mini breaks neste tie break. Bora, vamos nessa. Aí subir a bolinha aí pro João. Boa devolução ali do Diogo. Tirou o peso ali o Alan. Bola que volta, linda defesa do Diogo Carneiro. Colocou a bola que sobe, Alan. Que beleza, Alan. Olha, a bola subiu. O Diogo pediu. Se você quer, tome. Sentou a mão ali o Alan Oliveira. Vibra, vibra muito. Traz a galera pra dentro. 10 a 9. Mais um match point. Agora vai ser assim, né? Match point aí pra tudo quanto é lado. Porque quem abrir dois aí leva, hein? A dupla que abrir dois pontos leva 10 a 9, Alan Oliveira. Dois serviços aí pro Fabrício Neis. Pressão total pra cima dele, bolinha que sobe, devolução. A bola vai pra fora. 10 iguais, 10 iguais. Eita, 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 devolução ali do João. Tem que ter estômago pra deixar essa bola passar, né? Você viu que o Fabrício Neis abaixou e começou a rezar, né? Eu vi ele chamando ali em nome do Pai, do Filho, do Espírito, e a bola saiu ali. É, Salomão, que jogo, hein? Que jogo, que disputa. O bicho tá pegando aqui. Eu tô aqui, ó, colado na quadra central. Realmente um espetáculo do beach tênis que esses atletas estão fazendo. É contigo aí, 10 a 10. 10 a 10, vamos nessa. O louco Fabrício! Que maravilha, que maravilha. Pega esse drop shot, ó, do Fabrício. Se ligou, quebrou a mulher. Cadê o seta pra direita e foi pra esquerda, hein, Evandrão? Deu seta pra direita e foi pra esquerda. É um péssimo motorista o Fabrício Neis. Bola em cima da linha, tô aqui do lado da quadra. Realmente, que precisão do Fabrício. Agora, match point a favor aí. Podendo agora fazer uma virada histórica na quadra central, que a gente está podendo acompanhar um jogo, mais um jogo histórico. A gente cansa de falar, mas cada vez esses atletas se surpreendem a todos nós e fazem esse espetáculo na quadra central. Boa, match point! Agora pro outro lado, Diogo Carneiro, Fabrício Neis. É o primeiro para eles, hein? Primeiro match point para eles. O Alan Oliveira e o João já tiveram três no jogo. Três, se não conseguiram vencer aí a partida, vamos nessa. Vai subir a bolinha aí do Alan, devolução ali do Diogo, com todo cuidado, colocou a bola que sobe, vem gancho, Fabrício encurtou, vem ali, a bola não volta! Eita, eita, eita! Fim de papo na quadra
central! E deu Diogo Carneiro! E deu de Fabrício Neis! Reveja aí o ponto decisivo. Vamos nessa bola aqui no volta do Alan. Vem curtinho, Fabrício colocou. Pegou ali na ponta da raquete do Alan. A bola não volta. Se liga, Fabricião. Eita, Fabricião, como vibra, vibra, vibra muito. O Diogo Carneiro também ajoelhado ali na quadra. É muita emoção, muita vibração demais. Linda vitória aí de virada, hein? Lembrando que eles perderam o primeiro set por 6-3. Buscaram no segundo 6-4. Estavam perdendo o Super Tie, Evandro, por 9-6. 9-6. O Alan e o João tiveram três match points em sequência. Não conseguiram confirmar na hora que virou, Evandrão. Na primeira oportunidade, se você quer, tome, né? Se você quer, tome, né, Evandro? Exatamente, Fábio Salomão, exatamente. Tiveram aí 6-9 no Super Tie Break. De desvantagem, né? Aí foram pra cima e fizeram essa virada impressionante. E agora eu vou pegar uma palavra com eles aqui. Tá chegando aqui Diogo Carneiro e Fabrício Neis aqui pra gente fazer aquele bate-papo, aquela resenha. Esperar o Fabrício aqui. Não põe a mão no peito dos caras. Se coloca a mão no peito dos caras, tá pulando, hein, meu? Tá pulando isso aí. É, os caras estão pulsando aqui. A energia tá full aqui, adrenalina 1000 por hora. E vamos pegar o calor dessa emoção aqui nessa entrevista, com certeza. Chegando o Fabrício aqui, bora lá. Bora, Padrão, lá, então. Contigo aí. Bora lá. Fabrício, parabéns pela vitória. Diogão, parabéns também pela vitória. Galera, que jogo, hein? Que espetáculo do Beach Tennis. Que performance de vocês dois aqui na quadra central. Começar com você, Fabrício, aí tá trilhando essa caminhada aí no Beach Tennis agora. Placar de 6-9, salvam 3 match points. E na primeira oportunidade, vocês finalizam a partida e vaga nas quartas de final. Parabéns aí, fala um pouquinho dessa emoção nesse momento. Tá, eu acho que tá difícil também, engasgado as palavras, mas assim, eu acho que vou dar uma respirada, vou conseguir falar. Eu acho que assim, primeiro agradecer ao meu parceiro, que desde o início ele tá estudando o jogo, ele tá se esforçando pra gente tentar da melhor maneira entrar na quadra e montar a melhor estratégia possível. E, cara, muito feliz mesmo. Cara, o João é um cara sensacional. O João não. É que, cara, eu sempre confundo. É João, é. Agora eu escuto o Alan falando João, então foi uma confusão. Desculpa, Diogo. Cara, mas a felicidade incrível, assim, de ter tirado uma dupla incrível. Mas não é por nada que eles estão nesse ranking. São muito duros. Então a nossa cabeça ficou até o final. E feliz com essa. Eu acho que é a maior vitória da minha carreira. Eu acho que. Só agradecer o Diogo aí e aos meus patrocinadores também. É isso aí, o Beach Tennis trazendo emoções aí para Fabrício Neis. Diogão, fala pra galera aí, que performance. É, uma coisa que eu falei na transmissão hoje, que eu falei que vocês mesmo atrás do placar, vocês o tempo inteiro, cabeça erguida. Cabeça erguida, trabalhando ponto, mesmo a desvantagem, dificuldade. Então essa postura de vocês eu acho que foi fundamental para essa vitória, e tanto é que salvar 3 match points contra João e Alan é algo muito difícil, até arrepia de falar pela performance de vocês, e na minha opinião a postura de cabeça alta e raquete alta fez a diferença para vocês aí nesse jogo. Cara, para mim é muito difícil falar também, eu tô até emocionado porque tô batendo na trave há um ano para ganhar um jogo desse assim, e pô, contei quantas vezes fui para casa chorando porque tinha perdido jogos parecidos. Perdi para o João 4 vezes ano passado, assim, jogos, eu não tive nem chance, agora salvar 4 match points. É, acho que justifica aí um pouco do trabalho que eu estou fazendo também, assim, estou me dedicando bastante, queria agradecer ao meu parceiro, que acho que assim, a gente até o final, a gente entrou num estado de concentração ali, que independente do que estivesse acontecendo, vamos para o próximo ponto, Deu certo, estou muito emocionado, queria agradecer a todo mundo aí, eu sei que meu pai está torcendo, minha namorada, mandar um beijo para todo mundo, agradecer ao patrocinador, Beastorm, todo mundo, valeu galera. É isso aí, Diogo, emocionado aqui, enche de lágrimas os olhos. Eu fico também muito feliz por vocês aí. Realmente uma conquista aí. O Beach Tennis é emocionante, o Beach Tennis é prazeroso. Então a gente fica muito grato aí por tudo que vocês fizeram em quadra. A galera em casa também, todo mundo muito emocionado, muita gente assistindo. Parabéns nessa emoção, nessa adrenalina. Assina a câmera do Play e vocês estão nas quartas de final. É isso aí, é o Beach Tennis, Fábio Salomão. Boa, Evandro! Demais! Felicidade e emoção, né? Dá pra ver, dá pra sentir a emoção aí na voz
do Diogo, também do Fabrício, olha só. Emocionado aí, né? Praticamente aí o Fabrício falou que a maior vitória da carreira dele. Poxa, que legal. E o Play BT fazendo parte disso, podendo mostrar para todo mundo. Valeu, parabéns, Evandro, pela entrevista aí. Bater esse papo aí com os vencedores aí. Estão nas quartas de final. Galera, é o seguinte, ó. Eu tava prontinho para mandar um abraço aqui para uma galera toda que acompanhou a gente aí, que curtiu, que deu essa moral pra gente. Mas eu vou precisar encerrar essa transmissão aqui porque o bicho tá pegando. Vem mais jogão por aí na sequência. Tem a Isabela Garrido, Raquel Iotti enfrentando aí Patrícia Dias e Rafaela Miller. E aí já é quartas de final, hein? No feminino é na sequência. Eu vou fechar rapidinho aqui. Ó, já vou abrir na sequência, porque tem aquela entrada, aquela coisa toda legal, que elas entram pelo túnel ali. Fica ligado, ó. Já vou fechar e já vou abrir. Sem brincadeira, é um, dois minutinhos no máximo. Fechou? Tamo junto, obrigado. Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!